agora para Thales Veríssimo Lima aqui no Clube 45, aqui em Biribeira, em Recife, Pernambuco. Excelente clube, como eu já mostrei a vocês. Gosto muito de vir aqui, é um clube indoor, com a pista indoor. Tem mais ou menos uns 40 metros, 50 metros de pista, enfim, tem várias bancadas, várias baias. Essa que a gente está são mais ou menos 40 metros do alvo. Então, o que é que acontece? O treino de hoje, faz tempo que eu não atiro com minha carabina Puma 7022, carabina CBC 7022, a Puma foi outra, 7022. O alvo vai ser esse humanoide e a gente vai fazer algumas rodadas aqui de 22. Né? Inicialmente, tem uns tiros ali para ir esquentando. Inicialmente, a gente vai fazer uma rodada com o carregador inteiro, que são 10 tiros a 30 metros. Vamos municiar aqui 10 tiros, 5, 6, 7, 8. Pessoal, interessante é que o municiamento do carregador ela é bem parecido com o de fuzil. Só que em vez de você só apertar, você aperta e empurra. Tem um entalhezinho no carregador aqui, onde você encaixa o culote do 22. Bem, um pouquinho diferente, mas é bem intuitivo. Então você aperta e empurra. Então vamos botar o alvo, como vocês estão vendo aqui, ó, a 30 metros, 30 metros. Vamos botar o alvo lá embaixo e vamos ver se a gente consegue acertar aqui alguma coisa. Inicialmente os tiros não serão apoiados. Como eu já falei a vocês, essa mira da 7022, ela é muito parecida com a mira de carabina de pressão, é quase igual. Ela tem ajuste de altura e lateralidade na alça e a massa é fixa. Mas as duas são com fibra ótica, verdinha aqui, ó. Muito, brilha bastante à noite, de dia inclusive também, mas à noite também. E vermelha aqui na frente. Isso é uma proteção justamente para não quebrar a massa de mira. Se quiser pode tirar, mas a mim não atrapalha nada. Então eu deixo essa proteção aqui. Enfim, até porque é plástico e é muito frágil. Então, melhor deixar. Né? Os tiros não serão apoiados. Vamos ver o que é que eu consigo lá a 30 metros. Eu vou mirar no 5, no torso. Ainda tem uma dificuldade de que meu óculos está embaçando. Ainda tem uma dificuldade de que o alvo está mexendo. Dez tiros, vou trazer o alvo de volta, arma fria, vamos ver o que a gente conseguiu lá. Talvez torcer para não ter passado muita vergonha aqui, vamos ver o que a gente conseguiu. Não foi tão ruim. Vamos lá. Aqui tem 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então eu acertei todos. Dos 10, 6 foram no 5, então 30 pontos, e 4 no 4, 4 vezes 4, 16, 46 pontos de 60, perdi, então 15 pontos, 14 pontos, perdi 14 pontos. Vamos fazer mais uma rodada para ver o que é que a gente consegue, se melhora isso daí. Vou colocar a 20 metros, para ver se melhora. 20 metros. 20 metros.
enquanto o alvo está indo, vou colocar mais uma rodada de 10 aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pessoal, só uma retificação, eu tô ruim demais. Parece até que eu não passei no segundo grau. Eu acertei 6 tiros no 5, então foram 30 pontos. E acertei mais 4 tiros no 4. 16 com os 30 deu 46 de 46 de 50, 6 de 50. Então eu perdi só 4 pontos. Meu Deus do céu, eu tô péssimo de matemática. Bem que disse que advogado não sabe contar, desgraça isso. Mas tá bom, vamos pra frente. Ó, então o que é que acontece aqui? A gente agora tá a 20 metros, né? 20 metros. Não vou apoiar a arma, vamos ver o que é que a gente consegue. Vou mirar no 5 de novo lá no topo. Conseguiu ver agora. Então a rodada foram de 20 disparos, sendo os 10 primeiros. Sendo os 10 primeiros a 30 metros. E os 10 últimos a 20 metros. Melhorou minha vida aqui, ó. Bastante. Eu tinha 6 tiros no 5. Vamos ver quanto é que eu tenho agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Quer dizer então que eu acertei 7 dos 10 aqui no 5. E provavelmente nessa concentração aqui, porque eu acho que esses dois já estavam. E fora eu tinha 2 aqui e 2 aqui, 4. Então subiu meus tiros, 7 no 5. E mais. E mais 3 aqui. Eu acho que tem 8 aqui. Vamos ver. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É, tem um tiro aqui que eu não tô achando. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cadê o tiro? Enfim, dos 20, 6 estão no 4, 2, 2 e 2, e 14 estão no 5. Então, minha pontuação foi 70 pontos no 5. Com mais 6 vezes 4, 24. Com mais 24 pontos, deu 94 pontos de 100. 94 pontos de 100. Então eu perdi 6 pontos aí. Então, pessoal, era esse. Tô péssimo de matemática. Meu Deus do céu, eu vou pegar meu livro do segundo grau para fazer continha de somar e subtrair. Mas era esse aí o treino aí. Com a 70-22. Espero que gostem. Vamos atirar agora de pistola. Advogado não sabe contar. Isso é uma desgraça. Tchau, tchau. Um abraço. Pessoal, tem um pirulito vermelho a aproximadamente 32, 33 metros lá embaixo. Eu resolvi fazer mais uma rodada de 10 com o 22 apoiado para ver se eu acerto o plate lá. Vamos ver se dá certo. Se eu conseguir, vai fazer aquele famoso plain que a gente gosta de ouvir. Oi, então vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Eu não sei se dá pra ver daqui, mas o plate deve ter uns 20 centímetros de diâmetro, uma coisa assim. Pouco. Deve ser mais ou menos do tamanho do 4. Então, eu vou atirar apoiado. Vamos ver o que é que eu consigo daqui. Eu acho que eu acertei. Eu acho que eu acertei. Tiros, enfim, eu acho que eu acertei quase todos, não tenho certeza. Eu ouvi 9 play aí, então vocês acompanhem e depois comentem no vídeo se realmente foi isso. Se não foi, paciência, faz tempo que eu não atiro com a 70-22, mas mais uma rodada aí de lá no plate lá. Um abraço então e até já.